Oi, pessoal que assiste o matemático.com, aqui quem está falando é o professor Fernando Grins, e dando prosseguimento às análises combinatórias, hoje nós vamos ver arranjo e combinação e vamos ver a diferença entre um e outro. Primeira diferença é a fórmula que eu estou colocando aqui. Só que a fórmula que vocês estão vendo, arranjo usa essa fórmula, combinação usa essa fórmula. Vocês não precisam se preocupar que a gente não vai usar a fórmula, a gente vai fazer de um jeito que não precisa de fórmula. Então vamos primeiro ver, antes de ver a diferença, só a fórmula, né, já é uma diferença, aqui tem um pezinho que aqui não tem, fatorial de p. Nós vamos ver como se usa, como se calcula primeiro e depois a diferença entre os dois. O arranjo, por exemplo, um exemplo é a melhor forma, né, de ver como se calcula, de 5, 2 a 2. É assim que se escreve. E como se calcula o momento que eu tiver essa situação? Eu simplesmente volto 5, o número de vezes está ali em cima. Então, 5 vezes 2, vezes 4. 5 vezes 4. Por que que eu voltei 5 duas vezes? 5 volta duas vezes, 5 até o 4. Então, a resposta é 20. Já a combinação, se eu tiver a combinação, e aí como é que se faz com a mesma coisa, 5, 2 a 2, o que que eu tenho? 5, 2 a 2, para combinação, eu faço a mesma coisa. Volto 5 duas vezes. Retrocede até o 4 e divide pelo fatorial do de cima, 2 vezes 1. Prontinho. Se fizer esse cálculo, 5 vezes 4, 20, dividido por 2, 10. Tá aí. Mais um para a gente dominar bem, né? Arranjo de 5, 3 a 3. Agora é 3. O que que eu faço? Retrocede 5, 3. Três números. Então, bota o 5, depois vem o 4, o anterior, depois vem o 3. Pronto, parei no 3. Por quê? Porque eu tenho que retroceder 3 números. Acabou. 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. Está feito o cálculo. Bom, arranjo então de 5, 3 a 3 é 60. Agora, combinação de 5, 3 a 3. A mesma coisa. Retrocede os 5, 3 números. 5 vezes 4 vezes 3. E divide pelo fatorial do de cima, 3 vezes 2 vezes 1. Pronto, está aí, resolvido. Fazendo o cálculo, né, para completar a resposta, eu posso cortar esse 3 com esse 3, e esse 2, esse 4 com esse 2, vai dar 2, 2 vezes 5, resposta 10. Ó, deu 10 também, pessoal. Foi coincidência que deu 10. Mas então aí está como se faz o cálculo. Eu também queria chamar a atenção que existe alguns autores que, ao invés de botar arranjo N, P a P desse jeito, tem alguns autores que escrevem arranjo N, vírgula P. Então, não estranhe se vocês virem alguém pedir para calcular, né, N, vírgula P a P. É a mesma coisa. Ah, então é a mesma coisa. Se eu tiver arranjo de 5, 3 a 3, vírgula 3 a 3 aqui do ladinho, é a mesma coisa que arranjo de 5, 3 a 3 aqui em cima. Então é só a nomenclatura que é diferente. Bom, agora que a gente já viu como se calcula, vamos ver qual é a diferença entre arranjo e combinação. Bom, a melhor forma de fazer a distinção entre arranjo e combinação é com exemplos. Eu tenho aqui uma situação que eu vou explicar o que se trata, né? Eu tenho aqui cinco pessoas: a pessoa A, a pessoa B, a pessoa C, D e E. E eu quero escolher três pessoas, uma para ocupar o cargo de presidente, outra de secretário, outra de tesoureiro. Então, presidente, secretário e tesoureiro. Então, eu vou fazer uma escolha, vou botar que o A vai ser o secretário, o B vai ser o presidente e o C vai ser o tesoureiro. Esse é o exemplo que eu sempre dou, pessoal. E aí, vocês mudem aqui. Eu vou fazer com que o B assuma o posto de secretário e que o A seja o presidente. Aí a pergunta é: alterou o grupo? Sim, alterou. Uma coisa é o B ser presidente, outra coisa é o A ser presidente. Então são grupos, né, diferentes. Então alterou. Se altera é arranjo. Se altera é arranjo. Então eu vou colocar aqui altera arranjo. Então aqui já está escrito, né? Se altera é arranjo. O que que altera? Altera o grupo. Eu troquei a ordem aqui, botei este presidente. O B de presidente passou a ser secretário e o A passou a ser presidente. É um grupo diferente? Sim. Dependendo das decisões que o presidente tomar, pode, né, dar um resultado diferente.
Bom, agora vamos ver a combinação. Como é que seria? A combinação, no caso aqui, então altera, arranjo. Combinação. A combinação, no caso, eu tenho as mesmas pessoas, só que não tem cargo. Eu quero escolher uma comissão de três para representar o grupo lá em Brasília. Então eu vou escolher o A, depois eu vou escolher o B, depois eu vou escolher o C. Não existe cargo aqui. Mas eu posso escolher de uma maneira diferente. Eu vou escolher primeiro o B, depois o A e depois o C. Pessoal, o grupo é o mesmo. O grupo formado pela escolha A, B, C e B, A, C é o mesmo grupo. Eu só escolhi numa ordem diferente, mas diferente do caso anterior, aqui não tem cargo. Então é o mesmo grupo. Então a gente diz, né, que o grupo não altera, ou seja, ele conserva. E se ele conserva, o que que é? Aqui está, se conserva é combinação. Então vocês gravem, altera é arranjo. Vocês troquem a ordem, se alterou, deu um grupo diferente, é arranjo. Se vocês trocar a ordem e não mudar, for o mesmo grupo, for idêntico ao anterior, então conserva o grupo, então é combinação. E as formulazinhas vocês já sabem, as que a gente viu anteriormente. Então essa é a forma que a gente usa e que todo mundo está usando no YouTube e nos colégios para diferenciar arranjo de combinação, só trocando a ordem. Vamos ver então alguns exemplos, uns exercícios para a gente praticar. Bom, pessoal, só para a gente então concluir este exemplo que eu dei aqui, que eu já falei que esse aqui é o arranjo, porque altera, eu troquei. Então, só fazendo o cálculo rapidinho aqui, é um arranjo de cinco candidatos, total de cinco candidatos, 3 a 3. E aí, a gente já tinha visto esse cálculo, né? Vai ser 5 vezes 4 vezes 3. Exatamente, o 5 volta 3 números. 5 vezes 4, 20. 20 vezes 6, 60. Tem 60 possibilidades, né, de grupos diferentes aqui. E a combinação, esse aqui é um caso de combinação, né? Que eu já falei, conserva, trocando a ordem, conserva. Então, é combinação, combinação, 5 candidatos. Unidos 3 a 3. Num caso de combinação, são 5 pessoas, vai dar 5 vezes 4 vezes 3 sobre 3 vezes 2 vezes 1. É o caso da combinação. E aí, opa, aqui 3 vezes 2 vezes 1 embaixo, corta este com este 2 com esse aqui, 4 vai dar 2, resposta 10 possibilidades. Exatamente. Então, fazendo esse cálculo, vamos agora passar para outros exemplos muito tradicionais. Quantos números de três algarismos podemos formar com os algarismos 1, 2, 3, 4, 5 e 6 sem repetir? Este é um exemplo muito clássico, a gente não pode repetir os números, então vamos tentar entender. Eu vou formar um número aqui, por exemplo, vou pegar o 1. Quero, com esses números, formar números com três algarismos. Então, eu posso fazer números com três algarismos usando esses seis números. É, seis números. Então, eu vou colocar um aqui para vocês entenderem. Um, aqui na primeira posição. O dois, em cima desses tracinhos, eu vou colocando os algarismos. 123 é o primeiro número que eu formei. Bom, temos que ver se arranja a combinação. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar esses mesmos números e vou escolher numa ordem diferente. 2, 1. Peguei o 2, botei primeiro e 1 depois. E aí o 3 continua. 123 é uma coisa, 213 é outra coisa. Então altera. Se altera, é arranjo. Arranjo de quanto? Arranjo de 5 números. 5 números, 5 não. 6 números. 6 números. Aqui tem 6 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Grupinhos de 3 a 3. E aí, a gente faz o cálculo, né? Fazendo 6 vezes 5 vezes 4. 6 vezes 5 é 30, 30 vezes 4, 100, vou botar aqui 120. Então a resposta é 120. Eu posso fazer 120 números sem repeti-los. Então, sem repeti-los quer dizer que eu não posso ter um número 1, 1, 2, por exemplo, não posso repetir o número 1 sem repeti-los. Então, arranjo, né? A gente tem que ter números distintos. Eu poderia ter feito de uma outra forma, como a gente viu no vídeo passado. Eu poderia ter feito assim, ó. Botar os três risquinhos aqui,
e fazer a seguinte pergunta: quantos números podem usar essa, ocupar essa posição aqui? Ora, eu tenho aqui o 6, o 5, o 4, o 3, o 2 e o 1. Posso botar 6 números nessa posição. Nessa posição, quantos números eu posso botar? Bom, eu não posso repetir, então o número que está aqui eu não posso repetir. Então, eu posso botar 5 números. Um deles está aqui e eu não posso repetir, porque o exercício diz que é sem repeti-los. Quantos números eu posso colocar nesta posição aqui? Bom, já tem dois aqui, então sobrou 4. Então, se vocês olharem bem, multiplicação é este número, este número e este número. Então, formado, né, por E aqui, faz 6 vezes 5, 30, e 30 vezes 4, 120. Vocês viram que deu a mesma coisa. Então, poderia ter sido feito desse jeito também, em vez de usar essa formulazinha. Isso é números distintos, sem repeti-los. E se pudesse repetir números? Se os números, se eu quisesse formar números e permitisse a repetição. Então, novamente, eu tenho um, dois, três dígitos. E eu posso repetir. Então, eu posso botar aqui seis números. Aqui eu posso colocar seis números, porque eu posso repeti-los. E aqui eu também posso botar seis números, porque eu posso repeti-los. Então, seria 6 vezes 6 vezes 6. Daria quanto? Então, daria aqui 216 possibilidades, 6 vezes 6 vezes 6. E aqui, sem repeti-los, 120 possibilidades, 120 números eu poderia formar, não repetindo os números. Quando eu tenho números distintos, onde eu não posso repetir, eu posso fazer tanto pela fórmula do arranjo, quanto por esse jeitinho aqui dos tracinhos. Agora, quando eu posso repetir os números, eles podem ser repetidos, pode aparecer duas vezes, três vezes o mesmo número, daí só pode ser feito desse jeito aqui. Então, esse jeito aqui, quando é distinto, eu posso fazer distinto, sem repetição, posso fazer tanto pelos tracinhos quanto pela fórmula. Quando o número pode ser repetido, daí só pode ser feito deste jeito aqui. Vamos passar para outra questão, então, pessoal. Sobre uma reta, marcam-se oito pontos, aqui, oito pontos. E sobre outra paralela, a primeira, marcam-se cinco pontos, aqui, cinco pontos. Quantos triângulos obteremos unindo três quaisquer desses pontos? Então, vamos ver se a gente entende, né, que tem duas retas paralelas e tem oito pontos aqui e cinco pontos aqui. Quantos triângulos eu posso formar unindo três desses pontos? Aqui está o primeiro triângulo que eu vou botar. Estão vendo o triângulo aqui, ó? Tá aí o primeiro triângulo. Um triângulo. Poderia fazer outro triângulo? Posso unir esses três aqui, ó. Posso unir três aqui, ó. E assim eu vou fazendo triângulo. Só que vai ficar muito confuso se eu quiser fazer todos eles. Então vamos ver o que que é isso. Se arranja a combinação. Para começar, eu pego o triângulo e traço um triângulo assim, assim e assim. Aí vocês estão vendo que tem um triângulo. Mas isso porque eu fiz nesse sentido aqui, ó. Agora eu vou traçar o triângulo no sentido contrário, mudando a ordem. Vou traçar ele assim, assim e assim. Viram? Eu mudei a ordem. Eu uni os pontos desse jeito aqui. E depois eu uni desse jeito aqui. Pergunta. Continua sendo o mesmo triângulo ou altera? Eu acho que continua sendo o mesmo triângulo. Se continua sendo o mesmo triângulo, então nós já vimos que é combinação. Combinação de quantos? Eu tenho aqui combinação de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos. 13 pontos. 13 pontos, 3 a 3. Eu tenho que unir esses 13 pontos, 3 a 3. Só tem um detalhe, pessoal, uma pegadinha aqui. Tem que se antenar. Se eu unir esses três pontos aqui, ó, esses três aqui, eu não vou ter um triângulo. Ah, e da mesma forma, se eu unir esses três pontos aqui, ó, eu não terei um triângulo. Então, esses pontos alinhados aqui em cima da mesma reta não constituem triângulo. Então, tem que subtrair combinação, porque aqui dentro eles estão sendo considerados como um triângulo de 8. 3 a 3, seria esses 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem que tirar, porque isso aqui não constitui um triângulo. Menos combinação de 1, 2, 3, 4, 5,
3 a 3. Ok. Então, primeiro eu considero todos os pontos, eu poderia unir todos eles e fazer triângulo. Depois eu tenho que desconsiderar aqueles que não vão construir um triângulo. Seria esses 5 alinhados e esses 8 alinhados. Bom, e aí é só fazer o cálculo, né? O que é o cálculo mesmo? 13 volta 13, volta 3 números para trás. 13 vezes 12 vezes 11. Isso é a combinação dividido por fatorial do de cima. 3 vezes 2 vezes 1. Menos, aqui a mesma coisa, o 8 volta 3 números. 8 vezes 7 vezes 6. Dividido por, agora retrocede, 3 vezes 2 vezes 1. Menos, o 5 volta 3 números. 5 vezes 4 vezes 3. Sobre o fatorial do de cima. 3 vezes 2 vezes 1. Sem fórmula, tá, pessoal? Sem fórmula. O que que eu tenho aqui? Posso fazer simplificações. Eu posso. Esse aqui, ó. 3 vezes 2 vezes 1. Eu acho que é 6. Se é 6, o que que eu posso fazer? Isso aqui vai dar 6. Eu posso cortar com esse 12 aqui, vai dar 2. Então aqui vai dar 13 vezes 2 vezes 11. Menos. Esse aqui, 3 vezes 2 é 6. Dá para cortar com esse 6 aqui. E aí fica 8 vezes 7 apenas. E este aqui, dá para cortar esse 3 com esse 3 e esse 2 com esse 4, dá 2. 2 vezes 5, 10. Bom, agora fazendo o cálculo, né? Então, multiplicando 13 vezes 2 vezes 11, dá 286. Menos 56 menos 10, resposta: 220 triângulos eu poderei formar unindo 3 a 3 os pontos aqui. Então tá aí, pessoal. É um caso de combinação porque não importa a ordem, conserva o mesmo triângulo. Então, esse é um exemplo de combinação. Bom, pessoal, esse vídeo eu vou encerrando por aqui e no próximo vídeo eu vou fazer mais exercícios de arranjo e combinação. Então, até o próximo vídeo.